A força que você tinha agora há pouco. Meu Kamehameha aumentado 10 vezes te afetou bastante. Eu sinto muito. Até eu estou surpreso. Quanto mais um Saiyajin luta, mais forte ele se torna. É a lei da evolução. Round 1.
força que você tinha agora há pouco. Monstro miserável! Monstro miserável!